Não é boda, é um almoço, e é um almoçozinho, uma coisa bem fofinha, galera. Vamos ver depois. Pronto, pessoal, agora vamos começar com o jogo para ver quem me conhece melhor. Yeah? Eu vou colocar um timer de 1 minuto e 30 e vocês vão terminar e depois vamos ver quem acertou tudo. Quem acertou tudo, eu vou ter certeza que me conhece bem. Quero prêmio. Não, prêmio por quê? Não, o prêmio é teu, eu tenho certeza aqui. Tem prêmio? Vem sim, vem sim, vem sim. Querem prêmio de quem? Querem dinheiro? Querem dinheiro? Ok, posso? Oi, eu vim falar sobre o prêmio. Hã? Vamos falar sobre o prêmio. Ah, tá aqui. Pessoas, Larissa. Tá aí. Tá aí, tô de fome. Olha, olha, olha. Olha, Mutão. Tá bom. Em 3, 2. Eu não tenho espaço. Eu não quero participar. Não quero participar. Vou ganhar. Não, não vou ganhar. Vai, mente. Porque eu não vou ganhar. Vai. 3, 2, 1. Comecem. Dá vontade. 1 minuto e 30 segundos. Cintia, escreve então. Cintia, escreve. Tá bem então, mas eu já tô dizendo hoje. Tô falando de hoje. Se você não diz, próximo ano troca já. Eu vou ganhar, não quero ganhar. Espera. Hã? Oh, oh. E eu que vou te falar. Acabou. Quem não escreveu, não escreveu. Quem não escreveu, ninguém escreveu mais. Não escreveu não, porque não quero. Não,
Você não sabe? Não, porque não quer. Você não sabe? Pode falar? Não, você não sabe. Vamos ver. Ok, podemos... Podemos, todo mundo... Demonstração, por favor. Ok. Vamos lá, né? Começar a ver. A primeira coisa, a pergunta é: qual é a minha cor favorita? Não tem. Ok. É uma de branco ou castanho claro? Eles acertaram. Ok, a segunda. A crush. É sempre fazer o que? Quinchala. Quinchila. Sempre fazer o que? É quinchila. É quinchila ou canjila? Ok, todo mundo tá certo. Ok. A idade da sua toda. A idade. Já aceitou. Doce ou salgado? Salgado. Os dois, não dá tempo ser um ou outro. Já. Vai ter esse doce. Então, ficou. Doce. Eu gosto mais de doce só. Eu gosto de salgado. Batata frita. Não, eu só gosto de batata. A única coisa salgada é que eu como a batata frita. Se não, como boi de goma e sabapinha. Pessoal, já terminamos de jogar e quem ganhou foi o Desidério. A segunda mistura foi a Olivia, depois a Larissa e a Cintia Augusta tiveram notas iguais. É isso. Sim. Oh. Acho que agora vamos tirar fotos. E a galerinha. Olá pessoal, temos vlog de praia. Onde foi o meu aniversário, pessoal? Hoje vou à praia com a minha sobrinha, então te digo vlogar. Eu fiz uma make básica. Além de ir à praia, eu vou filmar um vídeo. Ai, antes de ir, que era suposto até filmar ontem. Porém, como estava atarfada com os preparos do meu aniversário, não consegui. Mas pronto, está assim, acho que. Ah, prontos, não é? Está assim uma make simples. Vou colocar um gloss. Essa luz não está nada muito boa. Mas já, guys, é isso. O outfit é esta aqui. Eu coloquei o pato de banho por dentro deste coisito aqui, este vestido. A ver? É isso. Espero que vocês gostem do vídeo. Se vocês gostaram, se vocês já gostam desse tipo de vídeos, deixem um like, inscrevam-se ao canal e ativem o sino das notificações.
indo até o fim do vídeo. Eu vim agradecer por todas as felicitações, por todos os parabéns que eu recebi de vocês. Mostraram muito carinho, senti-me muito especial no dia do meu aniversário. Apesar de muita coisa ter acontecido, o dia foi muito bom mesmo, muito bom. E foi algo bastante íntimo, como vocês viram, eu chamei apenas pessoas extremamente íntimas. E yeah, guys, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, já sabem, deixem o like, inscrevam-se ao canal, ativem o sininho das notificações para não perderem os vídeos que eu posto diariamente, não, semanalmente. E também partilhem o vídeo com os vossos amigos ou amigas. Beijinhos, até o próximo vídeo.